Bom, pessoal, passei um bom tempo aqui, certo? Então, resumo do off. Fiz muita coisa, mas ao mesmo tempo não fiz nada. Terminei um pouco de exploração, explorei mais alguns mundos aqui. Inclusive, tem um sistema aqui interessante, cheio de planeta. Mas eu não sei se ele tá tão bom assim pra colonizar, porque não tem... Acho que nem... Assim, a hazard é muito grande e isso não sei como que tá pra manter isso aí. Bom, enfim. Mas seria um sistema meio, mais ou menos, pra colonizar, né? Porque bastante planeta num lugar é interessante. Tá, então eu fiz umas explorações. Tem mais dois sistemas aqui também meio interessantes, ó, com mundos legais. Baixa hazard, mas não tem muitos planetas na área. O que é muito infeliz, porque pra defender fica bem mais difícil dessa jeito, né? E agora no Nexralin, ó, esse planeta aqui parece com a Terra também. As facções mandam ataques, né? E tentam dominar o nosso planeta, então pode ser bem, bem perigoso. Mas enfim, eu fiz um monte de comércio também. E aí eu notei que eu não tô ganhando mais dinheiro, pessoal. Eu tô enxugando gelo, certo? Não tá mais lucrativo. Então eu tenho que fazer alguma coisa pra isso. Ou eu vendo minhas naves mais caras, deixo tudo guardado. Ou, sei lá, eu faço... Sei lá, mano. Entro pra uma facção, tento colonizar e tento sobreviver. Mas alguma coisa vai ter que ser feita porque não tá rolando aí, certo? Inclusive... nas minhas explorações daqui de baixo, a gente encontrou alguns remnants, né, umas IAs, mas eram daquelas bem simplesinhas, não tinha nenhuma... aquelas frotas enormes com radiantes e tal, então eu até pulei porque era conteúdo repetido, basicamente. Mas, nas minhas explorações eu achei algumas coisas interessantes, né? Esse mod aqui é meio meh. Ah, integrador neural, isso aqui... Eu entendo que é pra eu ligar duas naves na minha, e aí eu posso usar o meu bônus em duas naves, como se eu fosse piloto de duas, o que parece ser interessante, já que meu personagem pode ficar bem OP como piloto, certo? Então pode ser interessante esse negócio. Tem esse aqui que é só para as naves nobres lá de Kadur, certo? Que nem a nossa Onslaught, nossa Legion, e é a que eu tô usando, que eu esqueci o nome aí, que dá um tirão de longe, certo? Force de Overdrive. Então, pelo que eu entendi, aquelas naves, quando elas tomam muito dano, elas entram num sistema de overdrive que o tempo passa mais devagar pra, em volta dela. Então é como se ela... Pros outros é como se ela estivesse andando super rápido, mas pra ela é que ela tá vendo todo mundo devagar, certo? E esse negócio liga esse efeito permanentemente, que é bem OP. Mas, em contrapartida, vai desligar permanentemente também os escudos. E aumentar um pouco a armadura, porque elas têm armadura um pouco reduzida por natureza, mas ainda assim fica um pouco abaixo da média. O que é interessante... Não pra minha nave, mas pra Onslaught e a Legion daria pra utilizar, que elas são naves extremamente fortes na armadura. Dá pra fazer build disso aí, certo? Talvez. Então, muito interessante. Esse aqui também é extremamente importante, né? Escudo endurecido, menos 15% de dano tomado aí nos escudos. Isso aqui é algum da Aurora que eu não entendi muito bem, depois a gente tem que ver, né? Pra quem não entende, então, vamos pegar aqui, ó, por exemplo. Essa nave aqui, ela tem 0,92 de eficiência no escudo. Significa o quê? Se eu levar um dano de 100 no escudo, na verdade, eu ganho 92 de flux. Essa aqui, se eu levar de 100 no escudo, eu levo 75 de flux, tá vendo? Então, as naves não são todas iguais. Normalmente, as de baixa tecnologia têm escudo pior. Essa aqui, ó, se levar 100, fica com 100 mesmo, certo? Não tem redução nenhuma. Ó, se eu levar 100 nessa aqui, né, toma 110, então é negativa a eficiência. Então, nem todas as naves têm, né, os escudos do mesmo jeito. Inclusive, a diferença do oficial, né? O oficial, às vezes, tem skillzinha que reduz um pouco o dano. Então, além da skill que reduz um pouco o dano no escudo, a gente também agora tem, né, um mod que eu posso colocar nas minhas naves para reduzir ainda mais 15% de dano no escudo, que é excelente também, é essencial. Beleza? Falando em oficiais, pessoal, então, nas minhas explorações, achei mais um oficial congelado. A única coisa que eu fiz aqui, eu tive que editar no save o retrato, porque não era um carinha, e eu não queria jogar o oficial fora só porque era um carinha, porque esse aqui veio... razoavelmente bom. Tem uma skillzinha assim que tá faltando, né? Eu gostaria de ter Ballistic ou Target. Qualquer coisa que não fosse esse de dano, na real. Mas beleza. Né? Veio bem legal aí. Essa aqui já tá com a build praticamente montada, pessoal. Sabe pra quê? Pra fazer justamente build sem escudo. Essa aqui e aquela que eu tô construindo. Onde é que tá? Cadê? Ah, é você, né? Parte mitigation e tal. Isso. As duas aí têm um grande potencial pra fazer build sem escudo, certo? Então a gente pode usar elas aí de algum jeito, vamos ver. Por enquanto ainda não vou fazer isso, mas em breve a gente provavelmente vai. Gostaria lá de ir lá reconsertar minha nave, só que acabei de juntar esse dinheiro fazendo contrabando e eu tava com tipo 200k agora, meu dinheiro tá oscilando muito nesse nível, tipo de 200k pra 1 milhão, 200k pra 1 milhão. Porque cada mês que passa, né, é uma nota preta aí.
As naves eu deixei guardadas, as outras duas, porque é muito caro ficar tanto combustível quanto manutenção também, ficar andando com elas por aí, certo? Então, para reduzir bastante o custo de manutenção, tô fazendo isso. Outra coisa, suprimentos, 5 de manutenção. É caro pra caceta, 29. 54? Mano do céu. Preciso comprar navinha fuleira, cara. Enfim, eu tava aqui do lado de uma fortaleza da hegemonia, que eu vim aqui contrabandear, né? Acabei de vender umas lagostas pros caras, é daí que vem o meu dinheiro, certo? E aí, vendendo as lagostas, eu fui ver aqui, pessoal, a gente pode fazer um ataque, na real. Eu acho que eu não tenho gente suficiente pra atacar a fortaleza, apesar de não ter escolta, mas as naves que eu trouxe aqui são muito frangas. A gente precisa dar um slout, uma para, alguma coisa assim pra tancar a estação. Mesmo essas aqui mais franguinhas, né? Então, eu vou fazer uma raid sem engajar a estação. Ela vai ter 3 vezes a defesa que o normal, certo? Infelizmente. E aqui, pessoal, aparentemente tá sobrando o armamento, né? É o mais valioso. Daria pra roubar... Ah, não tenho como, né? Se eu tivesse, pessoal, 3 vezes o número de soldados, que é provavelmente, né, a estação, eu poderia roubar a nanoforja dos caras. Aí vai enfraquecer muitas frotas de hegemonia. Mas no caso, a gente não vai poder, né? Vamos fazer o seguinte, então. A gente vai simplesmente... roubar armamentos pesados, 48k em roubo, selecionar, e vamos dar um launch. Perdi 49 marines, certo? Ganhamos aqui um pouco de experiência. E é isso, ganhamos aqui heavy armaments, leva aí. É só um dinheirinho extra, né, que a gente vai ter aí, eventualmente a gente vende e tal. E reduz aqui a estabilidade também da fortaleza, então acaba empobrecendo eles um pouco, que também é bem legal pra... Bom, pra eles não é muito legal, né, pra gente é bem legal, certo? Bom, seguinte, eu também tinha mandado construir num bar, deixa eu ver se já saiu, colônias, né? Tá, lá em Sindrandiktat tem umas armas esperando. Aqui, isso, é a Akatsuzuma, uma navezinha da Aurora, a gente vai ir lá buscar pra ver qual é que é a dela, certo? E em Kassadar ainda tem um pouco de tripulação ali parado, né? Que eu deveria... Eu tô pagando, na verdade, a manutenção dessa galera, mó cara. Que é meio noia, mas... Ok. Vou lá buscar então as navinhas, pessoal. E as arminhas e tal. E vamos ver o que a gente pode equipar nelas. Beleza? Bom, pessoal. Então, vamos lá. Já trouxe aqui a máquina infernal, certo? Lá do começo, que a gente nunca mexeu nela. E... estamos então com ela na frota. Ela vai consumir gasolina de um jeito absurdo, né? Infelizmente, não tem muito jeito. É verdade. Tem que botar aquele negócio da Kassadar, não sei o quê. Bom... enfim, antes de mexer nisso, eu botei 2 modos aqui com story points, né? Então, escudo endurecido, mais um negócio de alcance, né? O range fica muito bom. E essa nave tá bem legal, pessoal. Tá bem, bem... Vou até mostrar um pouco aqui pra vocês. Porque ela me surpreendeu. Eu acho que eu até posso tentar aqui, ó. A Nubagon aqui, que é a Paragon doada. Vou deixar aqui velocidade 2 vezes. Basicamente, um Ulan pra tirar de longe. 2... eletromagnéticos aí dos Remnants, né, das IAs, pra dar uma pressão, né, de eletromagnético. Se a gente baixar o escudo e acertar o cara, aí ele vai começar a desligar a coisa, certo? Se a gente começa a acertar ali, ó. De vez em quando ele tá baixando. Essa coisinha aqui, a Ulan, ela dá um dano bom, certo? Tá vendo? Tá subindo. Vai juntando ali fluxo no escudo. E assim, o escudo dela tá muito eficiente, tá vendo? Ela até... tá com uma nave capital batendo nela, ela consegue tankar. Ela sai de perto, regenera. Obviamente ela não vai ficar parada na frente de uma nave bem maior, com 30 vezes o poder de fogo. Aí vocês viram, olha como ela resistiu até aqui bem. E aí nessa brincadeira, ó, ela vai trocando, entra um tiro, entra dois, e aos poucos ela vai ganhando. Então tá bem, bem ok, cara. Ó, agora abriu ali, acertou um monte de metralhadinha ali, ó, tá vendo? Desligou um monte de arma, tudo piscando. Então a gente tem uma oportunidade pra meter ainda mais bala. Não dá tempo dele esvaziar o fluxo, né? Ó, pum, pum, pum. Desligou mais. E sim, ela parece que ela liga uma skill que faz o cara tomar mais dano. Que também é interessantinho. Então assim, tá bem legal. Basicamente é isso, ó. 2 lança-mísseis pra encher o saco no meio, né? Na verdade, as 3 armas que realmente dão dano são essas. Um pouco de point defense lá atrás. E eu acho que nem botei coisa nos slots aqui do meio pra... né, poupar um pouco aí de pontos de ordinância. Assim, uma navinha dessas, batendo uma navona dessas, por mais que seja uma nubado bom, né, não seja uma paragon de verdade, eu acho que ela ficou bem legal, ó. Tá vendo? Tá saindo, regenera. Enquanto isso, o outro não teve tempo, né, porque demora muito pra soltar esse fluxo. Estourou.
GG. É legal, né? Obviamente a Inferno Machine não tem chance de nenhuma de fazer nada ainda, porque... Né? E outra coisa, se a gente for fazer uma missão... Ah, também tem uma Legion daquelas que eu desmontei no começo do jogo, que eu achei... Eu não coloquei esses mods aqui, certo? Ele já veio com esses mods. O que pode ser legal, mas ao mesmo tempo também não. Target Core e Missile Rex. É, mais ou menos. Poderia ter coisa melhor. Mas o fato de ser de graça... Eu já aceito, né? Não reclamo. Tá, vamos tentar então fazer, pessoal, uma build de Shield Shunt, ou seja, sem escudo, para esse bichão aqui. Usando, né? Tudo em torno deste mod aqui. Que é o mod. Cadê? Caçadari. Eu acho que eu vou ter que ir pra cidade, né? Isso. Compatível com. Ah, com esse aqui de Shield, né? Force de Overdrive e tal. Então, basicamente, ó, tá vendo o escudo ali? Esses dados aqui vão sumir. Pronto, não tem escudo mais nenhum. O Shield Shunt, que normalmente faz a mesma coisa de desligar o escudo, eu não posso mais pegar, né? Isso, já não tem escudo e tal. Beleza, deixa eu ver se ela fica funcional também, mas, em teoria, todo mundo vai mover, né? Como se fosse câmera lenta perto dela agora. Bom, pessoal, vamos testar então o monstrão, né? Vamos botar a minha Onslaught versus duas, certo? Tá usando a oficial aí de nível 4, se eu não me engano. Que eu peguei todas as skills de defesa, só tô na dúvida qual que eu pego na última, então ainda não upei, né? Primeira coisa que eu vou fazer, só manda aí lá pra focar. Porque são dois, ele vai ficar querendo distribuir o dano. Olha lá embaixo, tá vendo? Lá é a armadura dele. Vai esclareando quando ele vai tomando dano. Olha como tá resistindo. Olha os númerozinhos de dano. Olha lá, olha lá. O cara lá em cima já não tá aguentando, hein? Pum, estourou. Agora ela vai virar que nem um tijolo aqui do lado, né? Mas beleza. Inclusive, a própria Onslaught, só de atirar e manter um escudo de pé, né? Ela gasta bastante aqui... bastante energia por conta própria, né? Como a gente não tem escudo, então também facilita bastante, né? Na questão do fluxo. E começou a quebrar tudo. É, pessoal, se a gente for ver lá do lado, né, a gente realmente perdeu bastante armadura naquele lado esquerdo, mas, cara, você tancou uma Onslaught inteira até destruir outra Onslaught, virou e ainda matou ela e mal tomou dano. Então, é bom, é bem bom, certo? Beleza, então, ó, o oficial que a gente tá aqui é agressivo, que é muito bom pra naves desse tipo, né? Reckless, se você quiser mandar que nem um total kamikaze também, às vezes é melhor, às vezes é pior, depende. Certo? Então, redução de dano na... Cara, eu podia pegar a elite dessa pra aumentar a manobrabilidade. Ela ia parar de virar que nem um tijolo, viu? 50% disso ia ser muito bom. Enfim, basicamente, menos dano tomado na armadura. E... Tá. Controle de dano, menos dano no casco que vem depois da armadura. Certo? E mais importante, 50% de velocidade de reparo das armas e tal. Então, quando ela leva dano, né, e quebra a arma, alguma coisa do tipo, ela volta a atirar mais cedo. Ballistic Mastery, mais dano de balístico, que sempre é útil, né? E esse aqui, a armadura polarizada, basicamente, se você não tem escudo ligado, tá com o tempo todo com 50%, né, a mais de armadura para fins de cálculos, basicamente, né? De mods, a gente botou, sim, basicamente tudo que tem. Anti-míssel, aquele especial que deixa ela mais rápida sem escudo... Ballistic para as arminhas de curto alcance atirarem. Armadura para as torretas. Mais vida de casco. Torres que viram mais rápido. Motor que... Isso aqui tira a assinatura no radar, fica mais fácil para contrabandear, mas também fortalece o motor para ela não ficar desligada, né? Se ela foi caetada e tal, então é mais difícil de desligar os motores. E expander de magazines, basicamente para dar mais piu-piu aqui, mais tiro com essas armas aqui antes delas acabarem, porque vai ter, tipo, mais bala ali dentro, basicamente isso. Eu acho que até poderia colocar mais, né, alguma arma diferente. Até ficaria legal, mas eu acho que tá bom o suficiente assim, né? Beleza, vamos levar essas duas aí, porque tem uma recompensa que é interessante a gente fazer. Eu vou ficar arrastando, pessoal, a máquina infernal aqui junto com a gente, pra ela ir reparando, porque a gente tem skill que repara. Eu espero que funcione também, certo? Inclusive, ó, a gente pode limpar um demod lá embaixo, ele mostra. Eu tenho 1.2 milhões. Pra limpar um demod dela seria 200 mil. Ela tem, sei, aqui, uns 8? Ia ser caro pra caramba, né? Deixa quieto. Instalar Drone Wings, pode ser interessante. 50 mil só.
Beleza. Instalar o centro de operações. Não sei o que é. 100 mil. Instalar o canhão do fogo infernal. 200 mil. Fazer upgrade nos lotes modulares. 400 mil créditos, mais 25 de ordinance points. Tá bom. Ô, rapaz. E aí tem os drones exterminadores. São 400... Nossa, aí já acabou a grana, né? Mais 400 ali. E aí troca o border drone com... Ah, tá. Então tira os drones e coloca duas baías de caças. E aí eu acho que a gente pode colocar o que quiser. Ou a gente coloca drones exterminadores. Eu não sei o que é isso, mas parece ser da hora. Certo? Então aparentemente tem mais upgrades aí pra fazer. Tá. A máquina infernal então, pessoal. Ela está com mais 25 ordinance points que a gente comprou. Resumo da ópera, né? Ela tem aqui uns drones agora, tipo um caça da vida. Ela tem um canhão gigante infernal aqui em cima, que tem... Nossa, nem cabe na tela. Tem DPS 600, fluxo por segundo 500. Cara, ele é eficiente. Bem eficiente, apesar que o gasto aqui tá ridículo, né? Essa aqui eu acho que tem que fazer a mesma coisa. Tem que fazer shield shunt, desligar o escudo, tacar a armadura e falar só vai, mano. Eu acho que é literalmente esse o esquema dessa nave aqui. Mas eu vou fazer isso quando ela estiver mais inteira. Agora ela tá toda quebrada, a armadura dela tá fraca e, enfim, basicamente ela só tá aí pra encher linguiça mesmo. Mas interessantinho. Basicamente eu coloquei um monte de coisa diferente aqui, de várias tecnologias, vários grupos diferentes. Como ela é uma nave de sucata, eu achei que fazia mais sentido, né? Então tem um monte de point de defense em volta. O principal então agora é o canhão infernal, né? Tem um canhãozão grande anti-armadura aqui também do lado, que pode atirar pra frente. Tirando pra frente também a gente tem essa anti-escudo, certo? Com um ótimo alcance. E mais duas médias anti-armaduras aqui. Então basicamente a gente quebra a armadura e bum, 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 acaba com tudo. Tem também duas railguns pequenininhas de remnants pra ajudar a dar mais dano em escudo, certo? De longo alcance também. Basicamente isso. Mas assim, eu não tenho nem mod bom instalado nem nada. Então assim, ela não... Definitivamente ela não tá pronta pro combate nem nada, né? Isso aqui... Eu coloquei? Deve ter sido. Bom... Enfim, não vou mexer aqui porque é muita treta. Gente, vamos lá então fazer a recompensa que eu tava vendo. Eu não sei se eu vou conseguir. Cadê? Talvez eu devesse trazer a outra, mas enfim. Recompensa da UAF. Eu tô querendo muito fazer amizade com eles. Inclusive, eles me deram recompensa pra caçar pirata aqui. Caçar uma base ali. E essa aqui spawnou. Certo? Isso aqui vai ser meio... Não é chato de achar, não. Ele tá falando que tá numa estrela anã. E é uma boa oportunidade também pra gente pegar mais naves deles, né? Depois a gente vai deixar lá com certo e tal, tá tudo certo. Como é que a gente vai fazer isso aqui, pessoal? Eu acho que só, se eu não me engano, era só essa estrela. Ó, tá vendo? Um survey data. Só ela tinha planeta, então o único lugar que pode estar é ali. É a única estrela anã que tem essa aqui, anã? Não. Então é só ali mesmo. Estrela anã do lado do mundinho tóxico. Beleza, 230 mil. Oportunidade de pegar várias naves, né, da Federação, além de farmar um pouco de relação com eles, eu acho que vale muito a pena, né? Então vamos lá. Do lado de Gamma Mangaila. Vai reparando aí nos danos até a gente chegar lá. Deixa eu ver qual que é o lugar mais próximo. E depois a gente desce e caça um pouco de piratas pra subir a relação. Verdade, né? Hegemonia. Podia ter matado. Infelizmente não tem um portão muito direto lá, mas tem mais ou menos aqui. A gente tem que ir lá. Na real, é mais perto daqui até ali, viu? Quanto custa de combustível? 800? Eu tenho, vai. Tô correndo contra o tempo. Acho que é melhor fazer isso. Certo. E aí a gente vem pra este planeta. Inclusive, realmente é um mundo tóxico. Ora porra! Tem duas frotas aqui, caceta. Aí não. Pera aí. Essa que eu queria. Tá. Tá todo mundo pronto? Tá todo mundo pronto. Bora. Nossa, juntou tudo, mano do céu. Confia no poder aí. É, basicamente vai tudo também, né? Quando a gente coloca essa galera. Eu quero uma pequena escolta pra defender a gente ou não? Tá, deixa o Inferno Machine aí que agora é na hora de brincar. Vamos lá então pegar esse negócio.
aí qual que é melhor com o relay? 40 bônus points, 20 bônus points. Tá, os dois são importantes. Vamos pegar esses dois pontos aqui e vocês prossigam, né? A principal missão de você é defender ali. E você também é defender ali. Esse aqui vai ser a peça central da nossa brincadeira aqui. Basicamente, vocês são a escolta, ela vai na frente. E vocês tentam evitar que ela leve dano demais. Porque assim, você é muito mais forte do que uma nave com escudo, sim. Mas uma nave com escudo volta, regenera e ataca de novo. E o dano aqui é praticamente permanente, né? Então uma hora ela vai inevitavelmente explodir. Então, ela é mais forte e a que ponto, né? Até quando? Faz o seguinte, você... Ananias aqui podia ficar meio que, sei lá, de guarda aqui. Não inventa muita coisa, não. Tá, vai liberar mais CP. A gente pode pegar mais gente. Dá pra trazer essa aqui de Ulan pra meter bala. A gente meio que vai ficar caetando, né? Então acho que faz sentido. Isso aqui é pra assassinar, né? Bom, essas duas tem... Bom, por que eu não tô pegando essa aqui, velho? Vai você. Você também ajuda. Você também ajuda. Isso. Bora. A chance de você ganhar de uma navinha da UEF. Pior que até tem, cara. Elas são fortes, mas não é tudo aquilo. Depende muito da build e do piloto, principalmente, né, que você bota. Essa aqui ela levou muita pancada. Estourou na hora, né? Tá, vamos lá então. Eu quero que você voa na jugular ali. A gente dá cobertura, pode ser? Eu não vou poder olhar vocês todos, cara. Infelizmente. Vai você lá capturar. E é isso. E é isso. Tá, você vai lá pra cima e eu vou tomar o controle novamente. Bora. Decidi upar minhas skills de novo. Lá não tanca a gente, claramente. Muito menos, se não tanca eu, não tanca os Laos, não tem nem dúvida. Certo. Eu não sei o que você tá soltando aí, mas vira de lado pra ponte de defesa limpar esses drones aí. Nossa, o bicho sumiu, velho. Tá. Boa. Nossa, pera. O cara tá indo kamikaze. Faz o seguinte, isso aqui parece ser grande. Uf, isso aqui também. Certo. Certo. Defende ela. Você vai lá. Eu te dou cobertura. Você finaliza isso. Oh, cobre a gente aí. Certo. Basicamente é isso. Desgraça é isso, velho? Isso é um caça? Um caça essa porcaria. Tá, preparando o canhão. Vai lá, grandão. Ajuda aí. A nave aí não é grande, mas não é duas. A gente é duas e a gente é maior. Fudido. Verdade, eu acho que eu não coloquei o mod de escudo em todo mundo, cara. Fiquei brincando ali com as mais importantes. E sim. Tem bastante point defense aqui, né? Então tá dando cover legal. Linda. Quero saber uma coisa. E aí, cara? E esse ataque aí que tá lerdão? Como é que tá esse negócio? Como é que funciona isso? Uf. Igualzinha a minha ali. Uf. Tem que desligar o escudo, senão eu vou estourar.
Sai, sai, sai. Ventila. Vê que tem mais gente chegando também. Olha lá, tá vendo aquele efeito em volta? Acelerada, bichinha. Parando, bora. Estourei o escudo dela. Ainda. Boa, boa, boa. Boa, desce a lenha. Yes. Tá, nossa bola da morte tá funcionando, pessoal. Teve perdas? Pior que não muitas. Tem alguém livre pra pegar as coisas? Pior que não. Cara, se a gente vai pro canto, errou, né? Tem condição da gente ir pros cantos, tentar dominar. Olha quanta nave aí. As navezinhas pequenas, obviamente elas não têm chance no X1. Mas se você tá cercado de nave, dando tiro de energia e tal, de perto, velho, a gente morre rapidinho. Quer dizer, a Onslaught não morre rapidinho, mas todo o resto morre rapidinho. E ela sobrecarga. Nossa, ainda estourou o cara em cima do outro lá. Aparentemente perdi uma também, da hora. Da vida. E... infelizmente errei o segundo. Vai estourar você. E vem dos caças ali. Errei feio a mira. Valeu pelo cover aí, porque eu não tava olhando a minha bunda, não. Inclusive, Reaper na cara nunca é legal. Boa, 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 boa. Infelizmente eu não vou poder ir até seguir. Baixar o escudo. Estão me desligando inteiro. Isso não tá legal. Valeu pelo cover. Como é que estamos, grandalhão? Vai lá atrás deles. Eles estão conseguindo fazer um bom estrago, né? Beleza. Olha, tamo bem, velho. Tamo bem. Eu nem sei que desgraça essas armas aí fazem. O que essas naves aí são. Mas beleza. Tá, beleza. Vamos sobrecarregar. Tirar no escudo. Infelizmente o da armadura não bateu na armadura, mas tudo bem. Olá! Tem que ser aqui? Fight Strike Class acabou de explodir, da hora a vida. Lá é um porta-avião, acho. Depois deve estourar ele. Fugindo, rapaz. Bem resistente o casco dele, hein? Estoura o escudo e ele não morre na hora. Uf, sério. Me meti uma enrascada. Tirou o escudo, boa. Sai de perto. Só vaza. Defense, resolve aí, beleza. Você tanca ela, que eu boto fé que você consegue. Você ajuda aí. Você dá uma caça. Dá uma cobertura ali, se puder. É isso. Bora. Por mais que eu queira ir lá pro outro lado, não tem como, cara. Vamos sanduichar esse carinha aqui. Esses mísseis aqui, velho. Putz, ela é muito ágil. Na verdade, ela liga um turbo, né? É a mesma que eu tenho. Tá, vai querer começar a fugir. Ligou uma armadura. Vamos dar um tirão agora. Essa armadura. Boa. Deixa a lenha.
chegando. Beleza. Ali eles estão tentando sobrecarregar ela. Boa. Os Laut é... Não, nem dá pra ver dano na armadura. Uau. Tá. Mas ela tá com problema de manobrabilidade, tá vendo? Talvez eu deva pegar a skill do piloto lá pra ela manobrar melhor, porque tadinha. Tá, vamos atirar no grandalhão aqui. Tá aqui, meu amigo. Ufa. Olá. Olá. Sai daqui. Ah, vou ter que desligar e levar na casca mesmo, não tem jeito. Eu. Bolhas de soldados, me ajudem. Strike foi pro pau de novo. Preciso fazer seguro pra fragatinha, cara. Fragata não, né? Destroyers. Eles não tancam nada, não. Ah, esse cara aqui também, ó. Baixou o escudo, já era. Olá! Que porra é essa? Não sei, mas eu dei o tirão e não fez nada. Se isso é um caça, tô com medo. O bicho não tem armadura, né? Quer dizer, não tem escudo, então acho que é full armadura. É. Chega aí pra finalizar. Uou! Olá! Que porcaria é isso? Maior do que a minha? Bora! Nós, você vai nesse aqui. Deixa eu fugir não, a gente tá sobrecarregando ela. Bora! Bora, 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 bora! Ihu! A explosão dela detonou o amiguinho ali do lado. Caraca, que torpedo da hora que eu levei agora. Ó lá. Ó, tô atirando um torpedo, parece que não faz nada. Da hora. Foge não, filho. Foge não. Seu escudo é extremamente forte. Você levou um tirão. Nossa sniper aqui não fez muita coisa. Mas não é mais forte que nossa Unslaught tancosa ali. Inclusive, pessoal, você pode falar que é OP de mod e tal. A parte OP dela é ela se mover mais rápido. Vai por estar com a dilatação de tempo ali. Mas, sinceramente, ela tem menos armadura do que eu acho que a que teria aquela versão laranja da Unslaught que a gente tem do Vanilla mesmo. Dá pra fazer a mesma build assim, a mesma resistência e tal. Só ter o piloto e as skillzinhas certas. E o mods, os modzinhos certos, né, de casco e tal. Uau! Mano do céu! Caça aí os sobreviventes. Certo, recuperar, claro. Ó, o carinha que eu tinha usado morreu, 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 morreu. Difícil. UAF Sorceptor e Senora Strategic Prototype Battle Carrier. É uma carrier ela. Aurora Royal November Grade. Integrated Target Unit. E das Railguns e tal. Mini breve. Nossa, ela tinha míssil nuclear, cara. Isso aí dói. Duas médias universal. Duas grandes híbridas. Quanto que é pra botar ela? Só 45 pontos, cara. Ah, eu vou pegar, dane-se. E você? Também deve ser uns 45, né? Essa Hilaru é igualzinha que eu tenho. Teoria, você pode fazer uma coleção de Hilaros. Eu vou pegar, cara. Tá aqui de graça, não vai gastar nada mesmo. Tô catando. E o EF também, essa pequenininha, manda. Por que não? Putz, a gente tá acima do limite de naves, né? Bom, sinceramente, não tá mais, né? Valeu pelo serviço, mas... Tá ok. É isso. Certo? Destruímos aí a galera, tal. Pegar os restos. Um ou outro, né? Tem um prisioneiro. Bom, enfim.
Nada demais. Mesma coisa de sempre. E foram duas bounties de 230 mil seguidas. Uau. 3 pontos de skill. Beleza. Galera, vou lá caçar uns piratas que a gente tem bounty lá embaixo, certo? Isso aqui, provavelmente, se eu conseguir matar gente suficiente, eu talvez consiga, então, né, uma boa relação com a UF. Vamos ver se a gente consegue. Galera, espero que tenham gostado. Comentários aí embaixo. Vou ficando por aqui. Até a próxima. Falou!